Claro que precisa, né? Boa tarde. Não tem. É, tem o número. 34. 12. Escuta. 15. 64242. Bota o burro. Perdemos o burro. Tá ok, tá ok. Só colocar então. Obrigado. Não precisa colocar então. Tranquilo. Thank you.
Não.
só de dentro. O que acontece, cara? Você fica no meio que para, cara. Cortou o negócio. Vamos ligar o catamento. Olha só que coisinha bonitinha ela lá. Não, parece bem bonitinha. Vai prender, não acho. Olha só a cozinha, mais amor. Não tem número, não tem nada. Como é que você vai pegar essa menina dócil aí? Leva a linha do pedágio aí. Não tem medo, pode ser que tá safado. Se eu pegar, ela tá indo ao vivo da floresta aí. Essa aqui também é comestível. Essa aí tá indo ao vivo da floresta. Hoje eu não deixo quieto. Vai igualzinha a Tainá lá, ó. Ali, ó. Conheço Tainá? Do bicho da floresta lá, Tainá. Ah, verdade? Não, eu também acho. Meu Deus do céu, acho que tá. Um filme infantil. Oi. Não tem esquerda. Tem zero. E é novo, tem 0 quilômetro. Não tem nada. Tudo com medo. Não tem nada, tem zero. Tá indo agora, pô. Ela gosta de Paulista, ela disse que não se enrola. Ela disse que o Paulista não desenrola, só gaúcho. Olha lá, foi bom, irmão. Como assim, meu louco, cara? Olha só, brincadeira, né, cara? Você sempre se faz a porra, né? É que não. Brincadeira, cara. Impressionante, sabe? Olha lá. Ô, doutor, tá bom. Fala pra ele que eu falei que era 0 quilômetro, mesmo assim eu fiquei pra trás. Dá pra entender, sabe? Tá uma história. Quanto?
pra puxar um caminhão ali. Deixar a mão travada ali, aquele caminhão de trás, de roda, o volante já era. O outro tá vai mandar frio bater. Thank you.
carro. Tu tem ali. Victor, onde está? Adianta, meu. Só que ferro mesmo. Olha o blusa do cara lá, parece um pelo de bicho lá, olha lá. Isso, cara, ela tá doido, cara. Olha lá, cara. Olha. Porra, que sacanagem. Daqui a 4 km, o primeiro tá na entrada de tirante do mundo, hein? Aguarde. Aguarde. Tá bom, tá tudo rápido. Que merda, viu só? Eu não perguntou nada. É uma piada. Motorista é fraca, não adianta. Por que você pode? Só tem que ir pra parte do canal. O que você falou?
Entendi. Obrigado. Nossa, então a gente falou que tá aí me dando uma... Eu entendi, vai, acabou, meu filho. Entendo. Recebido. Obrigado, ó, tô maluco. Acho que não tô, eu quero entrar. Vamos lá. Olha as pernas, né? Olha, a perna ainda tá trabalhando, seu arbitral. Yeah.